Cadê a vazia? Vou tomar um pouco de coca. Quem? Eu acho que não, mano. Disse que não tinha água. E faltou mesmo aqui também, faltou? Isso aí, né, Edson? O negócio foi bom, né? Já gravei, né? Daniel. Acabou? Nossa, eu tô muito. Falei. Tá, eu tô incomodado com isso. Eu tô quase se tocando. Ó, pra você ver, ó. Ó, isso aqui era bem comodado, hein? Até caiu, mano. Foi, Negão. Tava cama. Para de gravar. Fala alguma coisa aí, ó. Não, tchau, velho. Grava pro quarto, hein? Sufoco. YouTube. Você vai me ouvir na coisa. Fala aí. Fala, Luan. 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 Fala, essa boca tá suja. Fala, Rian. Fala, Rian. Esse é o Rian. É o Poxa Vida, né? Não, não. Fazendo eu criar bucho, ficar banhudo é o remédio que eu tô tomando de noite. O gabarito, o médico passou e ele falou que não engorda. Eu não tinha muito bucho. Ó, Caleb. Mãe, tá tomando um L. Agora tá indo aqui. Caleb. Manda um L. Ela tá indo aqui. É, pessoal, o vídeo encerra por aqui. Já, ela já falou tanta coisa. É isso aí, né? Aqui é a minha. Ali é o Caleb, Luan. Já tô, já falou. A Nataraela, amiga. Não, agora vai, vai gravar, vamos agora sem falar em peito. Tá mesmo? O quê? O cheirinho de gás. Vai ver se ela desligou lá o gás. Falei, poxa vida. Poxa vida, pessoal. Você tá achando o piquenique? Hã? Você tá achando o piquenique? Hã? Tá gostando? O que você mais gostou, hein? Do quê? Salgadinho? Gostou mais de quê? Eu sei, mas você gostou mais de quê lá? Do salgadinho, do bolo, de quê? Do bolo? E do refrigerante? Também? Refrigerante? E o sandália do Maranhão aí, pessoal, ó. A sandália do Maranhão, pessoal, ó. Tem memória.
Ainda que eu não vou ganhar ainda, não. É, não é pra tu. Não, tá ligeira, mas. É?